Vamos falar agora sobre cuidados com os idosos. A Polícia Militar de São Roque de Minas está reforçando medidas preventivas para evitar a violência contra os idosos. Essas ações aconteceram durante a Operação de Combate a Crimes de Violência contra o Idoso, denominada Vetus 2, o que acontece em todo o país, por meio de ações coordenadas das forças policiais de todos os estados e do Distrito Federal. Em São Roque de Minas, a Polícia Militar realizou uma visita ao abrigo Asilo José Moraes de Oliveira, cujo nome homenageia o fundador e primeiro presidente da instituição. De acordo com a PM, foi realizado contato com a técnica de enfermagem e demais funcionárias, de turno de serviço e orientado quanto ao fortalecimento de medidas preventivas para evitar a violência contra idosos, destacando aquelas que envolva violência física, psicológica, negligência, abuso financeiro, patrimonial, sexual e qualquer tipo de discriminação em conformidade com o Estatuto do Idoso. Segundo a direção do asilo, existem 23 internos, mais dois idosos que frequentam o asilo para as refeições e acompanhamentos médicos, totalizando 25 assistidos. Música.